Vamos de novo. Liga. A própria morte engolida para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? Vamos de novo. Tá pronto? Liga. A própria morte engolida para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? É a resposta ali? Significa terra. Engole a morte, traz a vida. Vá. Yor. Se eu soubesse que sou um deus lá em Alfheim, não teria me sentido tão mal de matar tantos elfos. Bom, acho que a lição não é bem essa. Não precisa se arrepender. Os elfos jogaram seus problemas em nós. Não, agora eu entendo. A gente tinha coisas divinas a fazer e eles estavam atrapalhando com aqueles probleminhas. A gente vai deixar isso assim? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Talvez você esteja deixando subir a cabeça. O poder envolve uma grande escolha, menino. Você pode servir a si mesmo ou ajudar os outros, como Tyr fez. O povo adorava ele, né? Sim, um deus da guerra, mas que lutava pela paz. Ele era considerado heróico e leal. Usava seu poder e conhecimento para impedir guerras e não causá-las. Então existem deuses bons. Uma vez a cada 1000 anos isso pode acontecer. Esse fala de lugares que eu nunca ouvi falar. Parece que Tyr gostava mesmo de viajar. Tyr acreditava que a mente e não a força era essencial para evitar guerra e caos. E ele sabia que conhecer outras culturas trazia uma perspectiva diferente daquela de quem fica num lugar só. Enquanto Odin sempre acumulou e escondeu o conhecimento, Tyr era aberto e dividia sua sabedoria. Por isso os mortais adoravam Tyr e mostravam seu amor com presentes do mundo todo. Então, o que aconteceu com Tyr? Odin passou a considerá-lo uma ameaça. Ele suspeitou que Tyr colaborava com os gigantes em vez de ajudar a roubar seus segredos para os Aesir. Aliás, ele me acusou da mesma coisa. Mas no caso de Tyr, acho que era verdade. Acha que Tyr estava ajudando os gigantes? Acho. Ele se sentiu responsável pelo sofrimento que Odin levou a eles. Suspeito que ele tenha ajudado a encobrir os seus rastros. A torre de viagem que sumiu. Não sei o que aconteceu com ela. Mas acho que só foi possível com a colaboração entre Tyr e os gigantes. Onde está a runa da minha cabeça? Não sei. Eu nunca entrei aqui antes. A pedra! Tem que ser isso! Mas é claro.
achou que ia ser tão fácil? Não, mas eu tinha esperanças. E agora? Ei, cara, lembra? Ventos de Hell! Os ventos do quê? Ah, a gente não te contou. Quando você estava doente, fomos a Helheim conseguir a cura. É sério? Foi uma experiência horrível, aliás. Mas seu pai aprendeu um truque novo com a ajuda do Brock. O Brock estava lá também? Eu... Mas... Vamos falar disso depois. E essas aqui? O pensamento é mais rápido que o vento. Resolver problemas com a cabeça, não os pés. Combina comigo. Quer saber? Para alguém tão adorável, Tyr era bem paranoico. Ah, graças ao Odin, por um bom motivo.